meu casamento. Não aguento mais calote todo mês. Procure alguém da sua idade. Ei, mãe, não aguento mais o seu namorado. Eu quero meu dinheiro de volta. Não aguento mais essa bicharada. Sou gorda sim e não aceito tanto desprezo. Luiz, você que é safado. Quando é que você vai pagar essa dívida pro Claudemir? Eu? É. Nunca. Por quê? Eu tenho prova. Segurança, por favor, gente! Gente, olha o meu cenário! Olha o meu cenário! O rapaz tá na plateia, põe ele na plateia de volta! Eu não consigo continuar assim! Volta o rapaz pra plateia, por favor, fica na plateia, tá? Tá me pagando e você não pagou! Eu estava pagando, agora você! Que não tem! Ai, gente! Mas que coisa! Mas o que que é isso? Tá! Mas não! O que esse galo significa pra você? Márcia, esse galo significa igual meu filho. O senhor ajuda de mal fé. O senhor ajuda de mal fé. O senhor... Eu dou o que eu quero. Tá dando dinheiro pra chivolô, vagabundo. Dinheiro pra tomar perto da sua parte. Daniel, responde. Responde, olha. Eu gosto. Se você gosta dela, dá um beijo nela agora e prova pra todo mundo. Muito bem. Que beijinho, hein? Eu tô plena.